Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos aí. Vamos começando mais uma live. Pô, já tava com saudade aí. Ontem não teve live, né? Acabei prometendo uma live de uma das ações à noite que nós fomos fazer aí com a campanha Jiu-Jitsu Salva, mas infelizmente acabamos não tendo oportunidade. Depois a gente fala um pouquinho sobre isso. Eu falei um pouquinho ontem também. Né? Não tinha como fazer uma live na situação que a gente se encontrava ontem, naquela situação de estar tá podendo distribuir os alimentos, né? As marmitas às pessoas. Né? Então foi algo que tocou muito meu coração aí, tipo, não só meu, mas eu acho que de toda a equipe que estava lá trabalhando aqui pelo centro da cidade de Santos. Né? E durante a tarde a gente foi também fazer uma ação no Guarujá. Né? Então ontem um dia foi muito especial, né? Pena que. É, assim, não vão ser tantas pessoas que a gente vai conseguir, né, devolver e dividir esse momento, né, e não conseguir dividir o momento ontem, mas eu tenho certeza aí que é uma grande inspiração para todos nós, né? Então a gente vai com certeza estar tá podendo distribuir essas lições do bem aí futuramente para o maior número de pessoas possíveis. E hoje o convidado da tarde é o nosso amigo Marcelo, né? Ele é o CEO da Caveira, né? O proprietário, presidente da marca Caveira, é faixa preta de jiu-jitsu, um cara que tá sempre, né, buscando aí no mercado um grande espaço. É um cara que, pô, parceiro, aí é um cara que ajuda muito o jiu-jitsu em si. Deixa eu ver se o Marcelo, ó, o Marcelo tá por aqui já. Tamo junto, chegando já. Vamos bater esse papo aí. Coloquem as cidades aí de onde vocês estão falando, pessoal, pra gente ter noção de onde estão vindo os nossos convidados também, né? Que são vocês, nossos convidados. Fala, Marcelão! E aí, Cavaca? Beleza, cara? Boa tarde, meu irmão. Como é que você tá? Pô, Boa tarde a todos. obrigado, É um meu irmão. prazer Obrigado. estar aqui. É um prazerzão aí te receber como convidado especial da tarde aí hoje, né? Que nessas lives que a gente vem fazendo já desde o primeiro dia de isolamento, que a gente sabe o quanto é difícil, e a ideia foi acabar podendo proporcionar uma hora de prazer para as pessoas, que alguns dias se tornaram 2 horas, né, de lives. E eu falei, como é que eu posso fazer isso aí? Como é que eu posso ajudar as pessoas? Aí eu peguei um pouquinho, falei, eu conheço bastante gente, eu conheço pessoas que são ídolos, são referências nos seus ramos, nas suas atividades, no esporte, na arte marcial. Eu falei, então vou oferecer a história, vou conversar com os meus amigos, vou oferecer a história dessas pessoas de sucesso para que todos descubram e tenham uma inspiração extra nesse momento de tanta dificuldade. E, pô, e hoje você é o cara aí que vai nos inspirar com a sua história, cara. Então, pô, muito obrigado por ter aceito esse convite. Pô, eu que agradeço, eu agradeço assim, pelo convite mesmo, foi uma surpresa muito agradável. Pô, e você é um dos heróis, né? Um dos grandes nomes do esporte. Você é um dos caras que, putz, meu, eu assim, quando eu tava um pouco afastado do jiu-jitsu, só ouvia falar cavaca, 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 rei da chave de pé, rei da chave de pé. Caraca, meu, que chave de pé que eu cara, meu. E você também. Já formou vários crias, assim, vários alunos, vários. Putz, meu, então, assim, todos que você pegou e moldou, meu. Eu não vou Não. citar nomes, mas, meu, Sim, você sim, fez sim. muitos nomes, meu. Você Não, fez legal. muitos nomes. É, Pô, aqui a gente. parabéns também. Ah, valeu, obrigado, Marcelo. A gente faz o que a gente pode, né? Assim, da maneira que você também, cara, o quanto você também estende a mão. Nada mais eu faço aqui além de tentar dar o mínimo de uma oportunidade para as pessoas, uma esperança de futuro, né? Assim como você faz também com centenas, milhares de pessoas através da sua empresa, através, né, de tudo que isso a gente vai conversar hoje. Marcelo, então, para a gente dar esse pontapé inicial, eu sempre faço a primeira pergunta para o convidado, é o seguinte. Como é que foi a tua infância lá? Como é que foi a tua criação? O que que você passou? Você praticou esporte quando era criança? Como é que foi dentro da tua casa? Até você começar a se familiarizar com alguma modalidade esportiva e até chegar na arte marcial? Como é que foi essa trajetória aí? Cara, eu nasci na Coreia, sou nascido e criado lá na Coreia. Eu vim de lá com 4 anos, e nasci praticamente num berço, nasci na igreja católica, né, praticamente. E eu sempre fiz taekwondo desde criança, desde lá da Coreia, pelo que eu lembro. Só que daí eu tava com uns 14 anos, 14 anos de idade, 15 anos de idade.
Pô, você começa a pegar mais a manha assim no esporte, e eu sempre gostei de atividade física, não sei por quê. E quando eu tinha 16 anos, fui tentar arrumar briga na escola, como todo moleque briga na escola. Aí tinha um moleque que fazia jiu-jitsu, tava aquele jiu-jitsu, tipo, naquela época era karatê, kung fu, E aí, você morava né? onde nessa época? Oi, morava no Tatuapé. Aqui já em São No Paulo. São Paulo. É, já é São Paulo. E esse moleque me deu um couro, rapaz. Tipo, ele me botou no chão, eu não sabia fazer nada. Não sabia fazer nada. Falei, caramba, meu, depois eu fiquei sabendo do jiu-jitsu. Aí eu entrei no jiu-jitsu, comecei com a equipe Bering. Aí meu primeiro professor foi o Ronaldo Yamashiro, não sei se você conhece. Sim. É, aí eu sou da branca preta dele. Caramba, que E legal. tamo aí, né? Qual foi o Marcelão? Qual foi o primeiro? Quando que você começou? Você lembra a data que você começou o jiu-jitsu? O ano? Em 96, em 96. 96. Começou antes de mim, cara. Pô, eu comecei em 99. E qual a sua idade hoje, Marcelo? Cara, vou completar 40 anos, meu. Novo pra caramba, cara. Você começou bem Você tem novo, quantos então anos, foi. Cavalo? Eu tenho 39 também. Você é de 80? Eu sou 81. Eu faço 40 ano que vem. Eu sou Tá. 81. Pois é. É mó engraçado falar Caraca. assim, eu sou 81, meu irmão. Eu lembro quando eu jogava futebol de salão, que eu falava, os caras tinham que falar, era por ano, né? As categorias mirim, pré-mirim, infanto, infantil, né? Juvenil, né? E aí falava, eu sou 81. Aí eu lembro que 8-1 era mó pirralho, meu irmão. Então eu fiquei com essa referência na minha cabeça, que eu era, a gente era molecada. Eu lembro que na época de Saldanha, que a gente jogava aqui, né? Então, pô, eu era o. É, 8-1 era tirado como os molecadinha daqui, pô, tomava cascudo dos juvenis aí na época dos profissionais e tal, que não podia falar nada. Muito engraçado. Hoje 8-1 tem 40 anos, meu irmão. 40 anos, velho. É muito engraçado isso, cara. Passa muito rápido, né, Marcelão? E aí, você Muito rápido. começou o jiu-jitsu, pegou a faixa preta em quanto tempo, Marcelo? Em 10 anos, 96, naquela época era, putz, meu, era pra pegar uma faixa É, muito era um. tempo. Peguei em Sim. 2006. É, nunca me dei bem em campeonato, assim. Eu nunca tive coração, assim. Meu emocional sempre foi meio equilibrado, né? Ficava ansioso, já entrava sem gás. E Perfeito. era engraçado, meu. No treino, eu batia nos moleques. Aí, campeonato interno, os moleques me batiam. Eu não sabia lidar. É Só muito depois engraçado isso, que. cara. É, você deve entender isso, né, meu? Sim, E tem bastante. gente que, meu, no tatame apanha de todo mundo. Chega no campeonato, cresce, ganha de todo mundo. Sabe? Exatamente. Não entendendo nada, meu. São vários, né? E tem o cara que arrebenta todo mundo no tatame, arrebenta todo mundo no campeonato, que consegue fazer exatamente. É, o que faz no treino faz na competição. Então, são vários tipos de características que nós temos, né? Mas todos eles são Sim. treináveis, né? Todos eles são treináveis ali, a gente consegue ajustar, né? Então, é que eu vejo que na época que você começou com essa tua parte psicológica, a gente também não tinha toda essa estrutura, esse direcionamento profissional de equipes profissionais como psicólogo esportivo, não tinha essas coisas. E você também, né, tinha outras prioridades da vida. E como é que foi aí, Marcelo, teus estudos? Como é que você caiu, começou a cair por esse ramo das suas outras áreas de vida aí? Como é que foi? Cara, eu sempre trabalhei em confecção, né? Bonitinho, Brás. Então, eu sempre tive contato com roupa. Perfeito. Então, assim, poxa, aí, cara, eu lembro, assim, que, com certeza, meu pai queria que eu praticasse esporte, mas ele nunca me incentivou de pegar aquilo para minha vida, me sustentar daquilo, né? Porque naquela época não dava se viver nenhum esporte direito. Arte marcial não dava. Poxa, hoje, meu, o trabalho que vocês, que de fato, contundentemente, estão no jiu-jitsu, esporte jiu-jitsu, fazendo o negócio crescer, cara, para mim, assim, é louvável isso aí. Isso aí é plausível demais. E eu lembro que toda boletim, né? Nunca fui estudioso também. Putz, meu. É, apesar de ser oriental, estou fora da curva ali, meio fora da casinha, burro pra caramba. Essa figura.
Sim, oriental. Putz, o cara deve fazer conta pra caramba. Será? Nossa, eu nem sei fazer conta. Não me dá Então, conta, assim, né? Me dá cálculo, né, Marcelo? não dá, é. E, então, assim, toda vez que eu tinha boletim com nota baixa, nas férias eu tinha que ficar na fábrica. Cara, eu odiava aquela vida, velho. Ficava aquela fábrica ali. Meu, e essa camiseta que você está usando, não vem assim. Vem o um rolo de tecido, estica ela na mesa, risca ela, corta ela, manda para estamparia. Putz, meu, se tiver a manga, manga também vai separado, aí depois costura, meu. E é assim que forma uma camiseta, Meu entendeu? pai trabalhou com confecção muitos anos. Então, você tem que infestar o tecido, meu, odiava, velho. Eu falava, meu, odeio essa vida, não quero, odeio a minha vida, porque pô, todo mundo viajando nas férias, pô, e eu tô aqui infestando tecido, meu, brigando com infestador, cortador, só que eu aprendi a cortar. E assim, eu lembro desse pessoal, cara, assim, eu tenho o maior carinho, porque eles tinham paciência de me ensinar, então, assim, afetivamente, eles tinham muito. A gente era muito, muito próximo, eu fiz amizade com eles, e como eu tirei nota baixa, filho burro, eu não almoçava com meu pai. Meu pai falou assim, você almoçava igual todo Ah, mundo, almoçar então com almoçava eles. com ele. Ali foi a Que melhor legal. escola que eu já Perfeito. aprendi, assim. E Perfeito. hoje, assim, anos depois que eu montei a caveira, hoje eu vejo, pego um tecido, já sei se o tecido é vagabundo ou não. Então, assim, loucura isso, né? Na época eu odiava, não entendia por que que eu tava fazendo aquilo Exatamente. ali. Tu vê como é engraçado a vida, cara? Tudo tem um porquê, tudo tem um propósito, né, na nossa vida, né? E Sim, meu. a gente não entende quando está passando, mas a gente vai passar o tempo e a gente vai entender lá na frente, né, Marcelo? A gente Lá vai. na frente, nossa, é. Cara. Ou não? Sim. Sim. Você É sabe, se o verdade. cara. O cara pode ser faixa preta, mas não tá no nível de faixa preta. Você sabe de longe, assim. Tipo, se. Putz, não. Tem que moldar aqui, moldar. É, assim, então, assim. Perfeito. Experiência. Que legal, cara. Que legal. E aí. Você começou desse aprendizado, o tempo foi passando, e como é que surgiu? A caveira foi a primeira marca que você trabalhou? Como é que você começou a falar, agora eu vou ter a minha marca? Eu sempre, aí quando com a idade avançando um pouquinho assim, eu tive confecção no Bom Retiro. Eu vendia em atacado, mas não era uma marca exposta, Perfeito. né? Tá. De um varejista, então. E quem, assim, não é preconceito. Hoje não, hoje já abrangiu bastante, mas antigamente quem fazia só atacado tinha um pouco de preconceito, porque o atacado você consegue vender não sei quantos mil peças em questão de minutos. Aí no varejo a gente entende, meu, você vai se matar para vender uma peça. Entendeu? Então a gente tinha. Hoje já não tem mais. Hoje quem tem atacado quer ir para o varejo, vice-versa. Quem está no varejo quer Vice-versa, fabricar a própria roupa. perfeito. Então, e eu estava na academia treinando e conheci o Guilherme. E eu E a sempre gente ia quis trabalhar. falar dele, a gente ia falar desse rapazinho. E eu sempre tive vontade de trabalhar com esporte, sempre. O meu sonho era ser lutador na época, só que eu não conseguia ganhar nos campeonatos. Então, Sim. eu era criança, eu estava frustrado, né? E eu estava, ao mesmo tempo, eu sentia culpa, porque, meu, olha, eu estou reclamando de barriga cheia, meu, eu tenho tudo e eu não estou feliz onde eu estou. Então, aí, tipo assim, mas só que, meu, aí na época o MMA estava subindo, tava num nicho assim lindo, o mundo da luta, jiu-jitsu. Aí eu via os lutadores, os caras que treinavam comigo, os grandes, né, se tornando os grandes nomes do jiu-jitsu. Falei, cara, aí encontrei com o Gui. Ele entrou, e aí, man? E aí, man? Tô dando aquele E aí, jeito. man? E aí, man? E aí, man? Louro José. Cara, José. Aí, beleza. Aí a pessoa que tava dando aula lá, apresentou. E eu soube que ele trabalhava numa empresa de kimono. Sim. Eu falei, cara, eu queria trazer, importar, ou fabricar umas bermudas assim. Ele chegou, ah, meu, te apresento o meu chefe. Aí, beleza, é. Aí, toda vez, cara, o Guilherme consegue fazer um treino em 15 minutos, sei lá, meu. Eu falei, meu, pra que você acorda, vem, treina aqui, vai embora, meu. Não vem, pô. Aí,
Aí o Guilherme, eu comecei a pegar um pouco mais de intimidade. Poxa, eu vi que o coração dele é. Meu, tá O Gui é muito sensacional, cara. colocado, né? É pequeno, mas é grande. Hã? Tu ainda conheceu o Gui quando ele dava um treino de 15 minutos. Eu conheci o Gui quando ele só queria saber de festa e balada, meu irmão. Não queria saber nem que Que ele era treino. tocava. É verdade. Ele era DJ, né, meu? Ele era publicitário, ele é publicitário, ele era DJ, e ele tinha uma, ele, o logo Caveira foi ele que inventou. Que legal. Aí, com o passar do tempo, a gente foi conhecendo. Aí ele chegou, pô, man, olha esse boné aqui, da hora, né? Eu olhei a boca, falei, não, é Caveira, foi eu que fiz esse logo. Caraca, meu, que da hora essa logo, né, meu? Só que assim, eu sempre, assim, quando eu vou tomar as decisões grandes, assim, eu sei que eu coloco tudo diante de Deus ali, nessa parte espiritual, eu sou 100% dependente dele. A gente vai Então, entrar nesse assunto. aí, poxa, aí quando ele chegou com esse logo, eu fui dormir. Acordei já de madrugada com essa vontade fervendo. Eu falei, putz, eu vou ter que conversar com ele. E ofereci. Só que o que. Homem, ele ficou todo. Homem, sério, homem. Ele ficou assim, homem. Nossa, sério, mano. Eu falei, meu, vamos. A gente consegue. A gente consegue. Meu, e outra, se não der certo, não deu. Vamos tentar, a gente não pode. Meu, para ganhar tem que chutar. Para fazer o gol tem que chutar, né, meu? Você não vai saber. Aí, cara, a gente foi ver os valores, quanto a gente vai gastar. Eu falei, cara, vai fazer assim, ia ser grande, só que, meu, se não der certo, tinha que correr muito para recuperar. Eu falei, quer saber? Eu vou chamar um trouxa comigo. Aí fomos atrás do Marcão. Aí formou seu trio ali. Que legal. Começou. Você é uma figura. Marcelão, e que ano que vocês começaram? Qual foi o ano que isso tudo começou, esse grande projeto? 2013. O sonho nasceu em 2000, 2013, no comecinho de 2013, em junho, em agosto, a gente abriu a nossa loja. Que legal. Aí a inauguração oficial foi feita dia 23, dia 21 de novembro. Que legal. Então, Olha só, tá quase coincidiu com a Zenit. Foi outubro de 2013, hein? logo depois eu vi, Foi. sim, eu vi. Muito maneiro, cara. Que legal, que história. E, cara, é algo assim, muito admirável, porque eu acompanho a sua trajetória, assim, né, cara? E vejo você, o Guilherme, né? O Guilherme, pô, já sempre tive o contato com ele na marca onde ele trabalhava, né? Eu conheço o Gui há muitos anos. E sempre foi um garoto, pô, um cara muito do bem, um coração muito grande, né, cara? Assim, tipo, muito bonzinho. Acabou juntando com você também, um cara super do bem, né? Um cara de Deus aí, né? E com certeza pegou o Marcão aí também. Então, cara, não dar certo, né? Não tinha como o negócio não acontecer e vocês influindo de uma maneira. E aí você, não vê como é engraçado? Que você estava reclamando que estava meio frustrado, que você queria ser lutador, seus amigos todos estavam se dando bem e tal. E aí você para, hoje com certeza você analisa isso, o quanto que você está envolvido no mundo da luta. Não só no mundo da luta, mas no mundo da luta, que você é apaixonado, o quanto que você é importante para todas essas pessoas que você via também, que são hoje ídolos nacionais e internacionais do jiu-jitsu, né, e do mundo da luta, né, o quanto você colabora com o desenvolvimento do esporte a nível mundial, né, da arte marcial, mas do esporte jiu-jitsu também a nível mundial. Cara, isso é incrível. Tu vê como as coisas, às vezes não, as coisas não estão do nosso jeito, na nossa maneira de pensar. Mais uma vez, aí, tudo tem um propósito. A sua importância hoje, a importância da caveira, né, no mundo da luta, né, hoje no mundo do CrossFit, mas no mundo da luta, principalmente quando começou. Cara, isso é incrível, essa história assim, de envolvimento. Você não se afastou, pelo contrário, você continuou, mas por um outro caminho, né? Você é Sim. uma ferramenta muito importante para todos nós do mundo da luta, né? Então, cara, essa história tua é incrível. Falando nisso, aproveita e conta pra gente você começou lá, falou que lá na Coreia você era
família católica. E como é que aconteceu essa mudança? Como é que surgiu, né, o cristianismo? Você mudou para ser um homem de Deus cristão? Como é que começou essa? Como é que você teve o primeiro contato? Assim, eu já fui doutrinado assim, todo entrar na igreja, conversar com Deus. Então, assim, esse relacionamento eu sempre tive. Então, assim, eu não sei como te explicar, porque já foi automático, assim, como se, tipo assim, se você luta jiu-jitsu desde os 5 anos, né, como você conhece? Não sei, meu pai me levava e hoje, né? Então é a mesma coisa. Só que quando meu pai faleceu, em 2000, eu lembro, em 2000 meu pai faleceu, o irmão de um amigo meu, hoje ele tem uma banda muito famosa assim no mundo evangélico, ele quis conversar comigo e ele, esse contato íntimo mesmo com Jesus, foi através dele, na verdade. Então foi ali que eu, a primeira vez que eu senti o Espírito Santo e falei, caramba, eu senti amado. Antes eu sentia que eu tinha que prestar muito serviço a Deus só, e não, tipo, me sentir um filho amado. Então, foi isso. Então, para ser amado, eu tenho que saber amar, né? Então, obediência, muita coisa que eu fazia, porque estava lá escrito, fazia por obediência, não por entendimento. Hoje eu já entendo melhor das coisas. E esse negócio de ajudar muita gente. Eu sempre, putz, cara, a caveira é fruto de muita ajuda, cara, de gente como vocês. A caveira é fruto de mídia social, de fruto de uma conversa a mais aqui, uma com um network ali. Então, por que eu não vou ajudar? Independente se eu sou cristão ou não, eu preciso ajudar. Cara, é até emocionante lembrar, eu era faixa roxa e teve uma época que eu treinava no TT. O próprio Tererê na época. O Tererê era brabo, brabo. E tinha muitos nomes ali. Hoje, cara, tem um nome gigante, cara. Tinha muitos nomes ali. E tava todos os nomes lá, praticamente. Que hoje tá em referência. E esse cara, teve um cara, tava sentado ao meu lado. Aí eu olhei, ele tava, meu, você vai treinar? Já, meu, dor de cabeça, passando mal. Eu falei, sério? Sério, né? Putz, meu. Aí depois, não sei quem me falou. Não sei quem me falou. O cara não tinha, não tava, não tava, não tinha comido nem café, nem almoçado, nem almoçado. E já era 8 da noite, cara. Daí eu fiquei, caramba, meu. Aí eu compadeci, eu desci. Aí embaixo da TV tinha um boteco. Aí eu comprei dois mistos, um suco. Fui lá, eu nem falei nada, só deixei. Eu falei, oh, comi, comi. Eu fui embora. Cara. Depois eu saí de lá, fui tocar minha vida. Eu via pelas redes, sempre assinei, criei esse magazine, sempre. Eu vi esse cara explodir, explodir. Hoje está na Califórnia, está em Los Angeles, tem uma academia em Los Angeles, gigante. Meu, juro, eu fui trocar ideia com ele, cara. Eu falei, oh, e aí, meu parabéns, João. Cara, eu lembro daquele dia que você fez, putz, cara, assim, eu me encheu de lágrimas, porque, meu. Eu não fiz aquilo para ser reconhecido, Sim, entendeu? Fiz aquilo para fome, cara. é Meu, verdade, cara. então, assim, aí você vê, esporte cresce, mas é muito difícil, né? É muito difícil, né, Marcelão? Mas assim, eu vejo assim, quando você, pô, contando essa experiência, até dividir com você também o momento que eu tive ontem, né, que a gente tá com uma campanha Jiu-Jitsu Salva. E diversas ações, nada mais essa campanha do que estimular as pessoas a fazerem o bem ao próximo, de fazer o bem para a sociedade, pessoas que precisam mais do que nós, né? E ontem nós saímos às quartas-feiras, foi a terceira quarta, ontem nós saímos para fazer a entrega de refeições de marmitas aqui pela cidade de Santos para os moradores de rua, né? E, cara, a gente pegou assim, eu saí com o carro, aí paramos, o carro tava cheio de marmita, eram 3 carros andando pela cidade inteira, aí você vê um monte de gente também distribuindo comida, roupa. E a primeira esquina que a gente parou, embaixo de uma marquise, tinham 3 senhores de idade, com mais de 60 anos ali, com certeza dormindo enrolados, com um cachorrinho do lado e tal. Aí, tio, você já jantou? Não, não. Quando abriram os olhos assim, aí daqui a pouco a primeira palavra, quando o carro parou, que a gente perguntou, já jantou? Aí um dos senhores virou e falou assim:
Caramba, foi Deus que trouxe vocês aqui, né? Caraca, assim, Nossa. então, cara, como é que você. Cara, na hora meus olhos já encheram de lágrimas, assim, sabe? Tipo, e eu fui para fazer, eu ia fazer uma live dessa ação que nós estávamos fazendo no grupo de amigos. Quando eu ouvi isso, eu falei, não vai ter mais live nenhum, porque isso aqui é algo que a gente tem que guardar com a gente para mostrar de uma outra maneira, né? Então, assim, Com as certeza. pessoas têm que sentir um momento como esse para entender a valorizar, né? E valorizar o que a gente tem, né? Que, pô, Sim, com foi muito certeza. incrível, cara. Então, eu só tô dividindo porque é bem semelhante a isso aí. São boas ações, né, Marcelo? E faz bem, cara. Eu me sinto bem, você se sente bem fazendo bem, né? Então, Sim, e eu sim. acho que isso é amor, né? E Deus nada mais é do que amor, né? Então, pô, Amém. é muito engraçado isso, cara. E Então, pô, Cavaca, bom, fala, meu irmão. então, e assim, uma coisa assim, quantos de você não tem aqui? O trabalho que você faz, cara, os seus campeões hoje, nem todos tiveram vida boa. Quantos, se não fosse através, se não fosse o jiu-jitsu na vida deles, quantos campeões, seus atletas, que você formou, se não fosse o jiu-jitsu, podia estar no caminho contrário, não sei. Entendeu? Eu sei que, cara, eu sei que você ajudou pra caramba, sustentou muitos, puta, cuidou de alguns. Meu, e outra, você vai em Santos, poxa, eu não sei se eu posso falar, mas vou resguardar. Tem parcerias, tem restaurantes parceiros seus, que você joga seus atletas ali, sabe? E o, pô, parceiros bons, entendeu? O cara tem que fazer isso? Cara, não, é. O cara tá dando de graça a única coisa que o cara tem pra vender. Mas é pra um bem maior, cara. Porque é seu parceiro, a tua voz no seu meio é muito pesado. Então o que você fala, meu, tem uma influência gigante, eu vejo. Mas quantos você não tirou de fato, É assim, legal, de uma situação difícil e hoje você formou muitos campeões, cara. Isso aí. mas é o que eu vejo, Marcela, que nem eu te falei, cara, é a mesma coisa, da sua importância, né, da nossa importância na vida de diversas pessoas que precisam mais do que a gente precisa de ajuda também, mas a gente vai ter que nos ajudar. Mas não tem que se preocupar nisso, entendeu? Eu vejo que a gente se preocupando no que a gente pode contribuir, logicamente com coerência, tal, consciência para as pessoas que precisam um pouquinho. Se a gente der um pouquinho, esse pouquinho às vezes pode ser muito para ela, né? Para essa pessoa. Sim, E eu com vejo certeza. muitas pessoas tendo esse pensamento, tendo essa cabeça, né? E eu tenho certeza, cara, ainda mais num momento como esse que a gente vem vivendo, né? No desse isolamento, dessa crise econômica, de tudo que foi atribuído a esse bloqueio que teve no mundo, as pessoas fazendo uma corrente do bem muito grande, né? Então, pô, você colaborando com muitas pessoas, né? E cada um, às vezes as pessoas vêm a colaborar, eu não tenho dinheiro. Não é questão de ter dinheiro para colaborar, é sim questão de poder, às vezes, dar uma palavra amiga, ver uma pessoa que está precisando porque está isolada no psicológico, abalada em casa, ser lembrada por alguém especial que ela considere, né? Então, às vezes, pô, uma ação, uma atitude, uma palavra, um gesto de carinho. Não é diretamente uma ajuda financeira, né, cara? Então, eu Sim. vejo muito isso, né? Hoje a corrente do bem foi feita, que nem o Fábio Gurgel falou. Cara, ele tá orgulhoso, eu também, cara, devido à corrente do bem da comunidade do jiu-jitsu, comunidade da luta, num momento tão difícil como o mundo vive. Sim. Nós somos E unidos. somos unidos, muito unidos. Marcelão, voltando lá, quais as equipes que você já treinou? Você é um cara que treina bastante, é um negócio que eu me amarro nisso, cara. Fala aí quais os professores que você já teve? O Ronaldo Yamashiro, Tererê, André Andrezo, gente boníssima. Tá aí na live. Treinei com. Hoje eu tô no Guigo, né? O mestre Sim, tá no Guigo. Gigo hoje. É, meu, tem uma equipe assim. É Todo mundo, a legal, gente, cara. pô, tudo, meu, a gente dá muita risada. Às vezes eu chego lá nem treino, só por uma resenha. E, é, meu, os caras a gente vão pra caramba. Aí eu treinei com. Cheguei a treinar com o mestre Fábio Gurgel. Tive aula com. É, na Aliança. É, mas eu visitei muitos. Muitas academias, eu visitei bastante.
Que legal, cara, que legal. Eu vejo, eu gosto muito disso, cara, desse intercâmbio, assim, de treinar com os amigos, né, cara? Assim, eu sou um cara que, tipo, a gente acaba gerando, né, esse movimento, assim, de poder abrir as portas do jiu-jitsu sem bandeira, né? A bandeira da Sim. amizade e a bandeira do jiu-jitsu, em primeiro lugar. Eu acho que isso Sim. é o futuro, né, Marcelo? É que assim, eu vejo que esse lance de jiu-jitsu para amigos é com uma certa idade um pouco mais avançado, né? Porque aí tem sabedoria, você não quer mais engolir a pessoa agora, meu, de 20 e poucos anos não tem amigo, não, meu. Engraçado. E É verdade. eu tenho uma pergunta para fazer para você. Falei. Você sabe, em 99, quando você começou o jiu-jitsu, eu sei que 99 não muda muita coisa. Jiu-jitsu era uma coisa. Era uma raspagem, uma finalização, uma montada, um armlock, acabou. Você passou daquela época e tá até hoje. Cara, mudou muito. E assim, e você teve essa dificuldade para adaptar? Vamos lá, é exatamente isso, né? Eu te respondo essa pergunta, até mesmo começando ela, essa resposta, com uma colocação que uma vez eu fiz o Fábio Gurgel, eu vi o Fábio Gurgel falando numa entrevista. Ele falou assim: pô, vocês não têm como ficar comparando, e até mesmo na entrevista que ele fez com o Roger Gracie aqui, back to back, com o Roger, ele falou novamente isso. Não existem comparações de gerações de atletas, mas eu vou te responder isso com uma comparação que ele fez em relação a esse nível de evolução do jiu-jitsu. O jiu-jitsu é evolução diária, é constante, todos os dias. Hoje, agora, nesse momento, eu tenho certeza que tem um Bial da Vida, um André Galvão, uns irmãos Mendes inventando alguma técnica nesse momento no mundo. Em algum canto do mundo tem algum nerdzinho do jiu-jitsu inventando, porque é assim que funciona. Nerdzinho do Né? jiu-jitsu, da hora, assim. Aí, mas tem, sempre tem, quero dizer com isso, o jiu-jitsu é estudado e é infinito. Mundial, 4 vezes lá, peso pesado, faixa preta. Pega o atual, e na época o atual era o preguiça. Falou, pô, se eu pegar o atual hoje, que é o preguiça, e lutar comigo naquela época, o de hoje ia destruir o de antigamente. Quer dizer, concluindo, o Felipe Preguiça ia amassar o Fábio Gurgel. Ele falou isso. Por que que ele quis dizer isso? Ah, porque é melhor? Não, porque o jiu-jitsu evoluiu. Entendeu? Porque se o Preguiça, com o nível dele de campeão mundial atual, jogasse com as características dele, com o jogo dele de jiu-jitsu naquela época que o Fábio foi campeão, o Felipe ia ganhar. Entendeu? Então, assim, e eu te respondo assim: o que que aconteceu comigo? Exatamente, eu comecei desse jeito. Eu sempre fui lutador de duas, três posições. Tipo o Bernardo Farias, entendeu? Que fez, ele sabe fazer com três posições, ele ganhou todos os campeonatos do mundo. Mas é um cara muito consistente, é o cara, se não o cara mais consistente que eu já vi lutar na história do jiu-jitsu, né? E, tipo, eu era mais ou menos assim: só fazia guarda fechada, dava triângulo, fazia guarda-laço. Beleza, só isso, não sabia nem passar a guarda. E aí as coisas foram acontecendo. E só que eu chegou um ponto, aí aprendi a chave de pé, beleza. Aí aprendi a chave de pé, fiquei, aí tinha triângulo e chave de pé, sabia fazer uma coisa a mais já. Aí, a nível competitivo, a gente consegue levar as características. Mas chegou um ponto que eu fiquei tão bitolado em chave de pé, que eu cheguei um dia na academia e falei: não vou mais fazer chave de pé em ninguém, parei. Assim, eu só vou ensinar, não ataco mais chave de pé nem em campeonato, nem em treino. Aí cheguei assim, por que isso? Porque eu falei, pô, eu sou professor, né? Então eu não posso viver, eu vou formar só competidor. Não, eu vou ensinar arte marcial, vou ensinar jiu-jitsu aqui. Isso aqui não é uma academia, é uma escola, né? A gente chama de escola na minha escola lá, no meu local de treino. Não é uma academia de luta, é uma escola de artes marciais. Então, escola, pô, eu tenho níveis. Eu, como professor, eu tento saber de tudo um pouco, ter conhecimento que abranja todas as situações de luta para eu poder distribuir esses ensinamentos para os meus alunos, senão vai ficar todo mundo só dando chave de pé. Ah, legal, a nível competitivo é bom. Só que com duas ou três posições, você consegue ser campeão mundial se você fizer, dependendo de você. Bem feito ali. Mas não é todo mundo que quer ser campeão mundial, meu amigo. O cara quer viver jiu-jitsu, ele quer aprender. E como eu disse, o jiu-jitsu é infinito. Então eu me coloquei nesse lugar dessas pessoas, que são a grande maioria dos nossos praticantes. E aí eu falei: então eu vou me colocar em todas as situações que eu tenho dificuldade, que são as posições que me dão realmente insegurança, para começar a criar segurança e aprender o jiu-jitsu, abrir o leque. E aí por isso que eu continuei lutando até um pouco mais tarde, para lutar com essa
essa molecada mais nova para poder sentir também. Daqui a pouco eu volto a lutar alguma coisinha também. Por quê? Porque eu gosto de sentir. Logicamente, eu estudo, eu vejo internet, eu treino com todo mundo, eu viajo pra caramba. Mas quando você tem a condição de colocar aquela prática em nível competitivo, é diferente, né? Então, assim, enquanto eu puder fazer isso, eu vou fazer para aprender, unicamente, exclusivamente para aprender e para poder transmitir. Que eu, aí eu senti, aprendi, eu tenho domínio do que eu estou fazendo ali, eu tenho noção, e aí eu vou lapidando aquela informação, vou acrescentando alguma coisa, vou tirando alguma coisa, e aí o leque abre. Aí não é porque o cavaco só faz 50-50 guarda aberta, que ele não pode saber meia guarda, que ele não pode saber montar, que ele não pode saber pegar de costas. Então, meu pensamento foi desse nível. Entendeu? Caraca. Foi por aí, aí foi seguindo o negócio, aí isso vira, né, tipo nerdzinho do jiu-jitsu. Boa, querido. Marcelão, deixa eu te fazer agora uma pergunta aí. Como é que surgiu o CrossFit? Logicamente, você como empresário, vendo o sucesso, sua paixão jiu-jitsu, né? Você é um amante do jiu-jitsu, da arte marcial. E aí você viu o CrossFit chegando no Brasil, né? Que os Estados Unidos tinha chegado antes. No Brasil, como é que foi? E você, opa, vamos pegar o CrossFit para envolver também. E hoje eu vejo que você é um apaixonado do CrossFit, como eu sou também. Como é que foi essa paixão aí? Cara, quando começou, a gente começou a caveira, fizemos, a gente, putz, meu, a gente entrou de corpo e alma ali no jiu-jitsu. Eu falei, cara, eu não quero ficar só em uma modalidade, eu quero abranger, né? E eu quero um dia chegar no lifestyle, né? Na linha lifestyle. Então, para isso, eu tenho que fugir um pouco da luta. Então, tanto é que o esporte de contato, a gente só trabalha com o jiu-jitsu, né? E então aí, putz, meu, então começamos a ver uns modelos aqui, outros modelos ali. Eu vi que o CrossFit tinha chegado no Brasil e muita gente tinha criticado, cara. Tava criticando, não é um esporte que machuca, vai quebrar, não vai dar certo, não sei o quê. Eu falei, cara, estão falando mal, é porque tá dando certo, é que nem jiu-jitsu lá. Exatamente. É, que nem jiu-jitsu lá atrás, é coisa de viado, é LP, que isso, esfrega esse leque, isso aqui. Meu, vamos aprofundar um pouco mais. Aqui no começo, cara, como a gente não treinava, a gente não tinha nenhum conhecimento nesse esporte, fizemos, pô, vamos fazer uma camiseta escrito CrossFit. Aí já chegou uma, não sei quem avisou, cara, não pode usar essa palavra, sem nada, tem que estar afiliado a uma academia, tipo um box. Não, tá. É beleza. Ah, ou você coloca os movimentos. Clean and jerk, water. Caramba, eu falei, meu Deus, é um mundo, tem uma linguagem própria desses caras, é que nem jiu-jitsu. Então eu falei, meu, quer saber? Eu falei, meu, o jeito é entrar. Aí eu fiz as aulas iniciais, na época tinha que pagar separado. E eu, cara, era tão bom, é que nem jiu-jitsu, tem o aquecimento, a técnica e o water que você desenrola. Exatamente igual, cara. E Exatamente. vicia, cara, é Sim. competitivo, cara. Você tentando ganhar de você mesmo, sabe? Aí depois, aí eu vi a mão conta de Dilma: quem perde ganha, quem ganha perde. Ah, merda! Aí. Conta de Dilma foi boa. É, conta de Dilma, meu. Aí, beleza. Aí, tipo, cara, eu falei, meu, é um negócio tão viciante. Aí comecei, graças a Deus também, que aonde eu comecei a treinar, estavam os principais nomes hoje do esporte. Daí, putz, ó, eu não tive muito esforço. Faz uma roupa assim, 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 assada, essas são as marcas de referência. Aí a gente foi fabricar, para mim é fácil. Então, e aqui, e outra, a marca hoje, a caveira sobressai, porque a gente visa muito na qualidade. Perfeito. É, porque assim, eu prefiro vender um pouco mais caro, pagar mais caro, se eu vender, exalar qualidade do que um preço bom, entendeu? Então, assim, a gente vai, vamos fazer do nosso jeito e tal, só que, meu, eu sabia da minha qualidade, não podia baixar. Então, a gente já ia chegar com um valor lá em cima, da falei, meu, não tem o que fazer. Só mais caro que a gente vai ser só a marca gringa mesmo. Sim. Mas deu certo, graças a Deus, e, cara, foi que. Aí, quando a gente explodiu aqui no Brasil, a caveira foi junto, pegamos carona. Aquele E. esporte que ia machucar todo mundo, né? Mas, Gabriel, o mundo, estamos aí.
É, mas é, teu pensamento foi um dos mais maneiros. Pô, estão falando mal, então vamos investir. É porque vai dar certo, meu. Pô, foi assim com o jiu-jitsu, né, Marcelão? Vamos, é uma boa dica para mim, por exemplo, que estou começando no mundo dos negócios, vou começar a ficar. O próximo eu vou começar a ficar pesquisando o que estão falando mal. Aí quando eu ver alguém falando mal, vou lembrar de você, vou investir na parada. É, eu tô falando mal porque não vai dar certo. Vou me aprofundar um pouco. Que maneiro. Cara, e aí você, mas foi legal que você também começou a praticar o CrossFit, depois você para sentir um pouquinho, para ver qual que era, para sentir a modalidade, se apaixonou também, né? Eu tô treinando Sim. há 2 anos e uns pouquinhos meses aí também. Cara, é, pô, sou amarradão, assim como você também é, cara, assim, é, treino todos os dias, né? Nesse momento agora a gente não tá treinando, tá preso aí, né? Mas daqui a pouco já a gente volta. E faz muito bem, né? Competitivo, tem totalmente relação com o jiu-jitsu, né, cara? Porque é muito Sim, acho engraçado, que é a né? melhor preparação para o jiu-jitsu, eu acho. É A muito melhor legal. preparação, né? Pô, Marcelão, como é que você vê a situação nesse momento? A caveira, como é que a caveira se preparou? Como é que a caveira está se preparando e está trabalhando num momento como esse, de tanta dificuldade, tudo novo para o mundo? Cara, na verdade, todo mundo foi pego de surpresa, né? Perfeito. Porque eu lembro claramente, na semana que começou, corona, corona, corona. Nessa semana eu falei, já reuni a liderança ali, coronavírus. E aí, como estão fazendo? Ah, mas tem uns clientes já. Quando não era decretado isolamento, tinha menos gente na rua. Já não tinha uma. Quando começou, tá começando a pegar, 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 ninguém mais saiu na rua. E o movimento nas lojas já deu uma bela de uma sentida. Os clientes vinham com o horário marcado. E beleza, aí, beleza, então vamos fazer o seguinte: vamos diminuir um pouco a produção, vamos diminuir o ritmo aqui e ali, vamos nos preparar. Só que não deu. No mesmo dia já isolaram, já decretaram isolamento, fechamento do comércio. Então a gente foi pego de surpresa. E a gente tentou não ser abalado, mas não tem como não ser abalado. Tem como. Que é mais de 50% do faturamento que é atingido. Então, hoje a gente só vende pela internet mesmo. O frete está muito caro e a gente está tentando fazer o máximo possível para não tentar não cobrar o frete. E esse termo de vender lenço para quem está chorando na crise, eu pessoal, particularmente, eu não gosto. Porque é só meio aproveitador, sabe? Você está aproveitando o momento para você lucrar. Perfeito. Mas é o que a gente está fazendo agora. Eu tive que liberar a máscara da caveira, fazer a máscara da caveira, e é o que está vendendo. E ajuda a vender uma peça a mais aqui, uma outra peça a mais ali. Perfeito. Baixamos todo o nosso custo e a gente tem que se preparar, porque, assim, para mim, o pior não está sendo agora. O pior vai ser depois, quando a gente vai voltar. Por quê? Você vai voltar às atividades, porque deu para suspender alguns pagamentos, pipocar uns pagamentos, segurar, prorrogar, ok, mas a partir do momento que volta, a galera vai, Vai então vir agora vamos tudo. começar a receber. Não é assim. E Exatamente. não é assim. Vai vir, não Exatamente. vai vir no mesmo ritmo, não vai vir no mesmo ritmo, vai vir bem baixinho. E eu tô achando que esse ano ninguém vai se recuperar. Ano que vem, a gente tem que sobreviver. A Exatamente o que gente eu penso. nasce, a gente é criado, treinado, educado para conquistar. A gente nunca foi treinado para sobreviver. Então, esse ano a gente vai aprender a sobreviver. E essa época vai vir o melhor e o pior das pessoas. A gente vai ver nítido. Quem só pensa no próprio umbigo e quem é solidário. A gente já tá vendo, né, Marcelo? A gente já tá vendo, né? Já tá vendo. Infelizmente, a gente já tá vendo, assim, né, que não é nenhum assunto legal de falar dos nossos governantes, mas a gente já tá vendo, né? Então, assim, é complicado. Mas, assim, eu vejo que a gente, pô, como você, pô, é um cara cristão também e, assim, tá um cara super inteligente, um cara que faz um trabalho fantástico. Que foi um negócio que eu aprendi depois de um período que eu vivi na minha vida, assim, que o tamanho da dificuldade que nós enfrentamos
em conjunto, vem proporcional o tamanho do aprendizado e o tamanho da bonificação, né? Com Então, certeza. assim, quando a gente começa a olhar mais também para esse lado, a gente consegue, por mais que difícil seja o momento, a gente consegue tirar forças, né, para Com conseguir certeza. enfrentar, se reinventar, que nem você falou, né, sobreviver e para se reinventar, para recomeçar. Porque Sim. eu penso assim também, esse ano agora vai ser um ano que a gente vai ter que sobreviver para a gente reconquistar o que a gente perdeu agora, nesses poucos meses, né? Porque foi absurdo, né? Mas eu vejo que a gente vai conseguir, meu irmão. Eu vejo que a gente vai conseguir bastante. Cara, temos pessoas como você aí, nós temos milhares de pessoas como você, e pessoas como você fazem as coisas acontecer. Marcelão, dá para a gente também não ficar muito tomando teu tempo, você está cheio de negócios. Cara, é incrível, meu irmão. Deixa um recado para a galera, cara, desse momento agora, já aproveitando que a gente está falando dessa situação que a gente está vivendo. Deixa um recado aí, você como um homem de Deus, aí, um cara de Deus, um grande empresário, faixa preta, que teve várias lições através da arte marcial também, para todo mundo que está ouvindo a gente aí, para você deixar esse recado para esse momento, até a gente conseguir passar. Cara, o recado que eu quero deixar aí é para a galera não desistir, não ser vencidos por esse problema. Os problemas são feitos para serem resolvidos e toda vez que a gente passa por uma aprovação, a gente vai ser aprovado. Então, assim, toda aprovação tem uma aprovação no final. E todo caminho de sucesso tem o seu deserto. Todo mundo é necessário passar pelo deserto para você ver uma terra prometida. Foi assim os tempos, foi que tudo voltou. Os maiores nomes da Bíblia se ferraram, passaram por perrengues para conquistar o ouro que Deus prometeu. Então, não desistam. Se está difícil agora, é porque está no caminho certo. Porque se está fácil, é para desconfiar. Desconfie tudo que é fácil e persista tudo que é difícil. E que Deus abençoe a todos nós. Amém, amém. Caramba, é verdade, meu irmão, é verdade. Eu assino embaixo as suas palavras, é verdade. E a gente vai passar, a gente vai passar, pode ter certeza. Com certeza. Marcelão, cara, um prazer enorme, tá? Eu te agradeço, pô. Você é um cara aí que tem uma energia fantástica, que eu sempre, pô, tive um carinho muito grande, afinidade muito grande aí. Quando isso tudo passar, Também. vou subir aí pra gente dar um treino junto, tá? Prometo Eu de coração. vou. E te espero também, Santos, pra gente tomar um açaí aí, dar um treino Com também. certeza. Academia tá de portas abertas pra uma pessoa como você, pra todos, na realidade, tá? Poxa, Obrigado. Deus abençoe você e sua família toda. Foi um prazer amém, amém, amém. incrível, meu irmão, tá? Sucesso Valeu, sempre, tamo obrigado. junto. Os. Tamo Valeu, junto. Deus Marcelão. abençoe. Valeu. Amém. Tchau, tchau. Os. Valeu. Valeu. Bom, pessoal, acabamos aí de ter um bate-papo incrível, né, com esse cara aí, com esse exemplo de ser humano, com esse cara, esse homem de Deus aí, faixa preta de jiu-jitsu, um grande empresário de uma das marcas mais conceituadas do mundo, né? Seja ela de lifestyle, seja de jiu-jitsu, seja de crossfit, tá? Agradecer a todos que passaram na live aí de coração, tá? Eu vi maior galera aí, tal, tá, aí o Abbott, tal, tá, o Marcelo, tá? A galera toda aí, muita gente, não vou ficar falando o nome aí, senão, pô, agradeço muito a todos aí, tá? E à noite, às 21 horas, a gente tem o Charles do Bronx, o maior finalizador da história do UFC, vai estar tá com a gente aqui, vizinho nosso, aqui, ó, tô vendo agora o Guarujá aqui da janela, aqui, cara, de frente, aqui, é só atravessar 10 minutinhos, tô ali. Cara da Baixada Santista, um garoto super humilde, super do bem, e a gente vai estar tá junto aí, tá bom, pessoal? Fiquem com Deus. Vejo vocês às 21 horas, tá? Beijo no coração. Os.